Fala galera, Japa Tamashiro aqui trazendo pra vocês mais um vídeo e bora continuar com a série jogando com todas as armas do passe de batalha. E nesse vídeo eu vou estar jogando com a Olden Pé na Estrada. Comentem pra mim aí que carro é esse aqui. É um carro antigo, eu sei disso, porém eu não manjo muito de modelos de carro, eu nunca fui muito chegado a isso. Eu sempre gostei mais de Power Ranger quando eu era menor, gostava de bonequinhos, sabe? De soldadinhos. Ou talvez eles fizeram essa skin aleatoriamente, só pegaram as peças dos carros antigos e fizeram ela. Vamos lá que eu vou passar pra vocês a classe que eu vou estar usando. Supressor tático, rádio WC, coroa de combate YKM, carregador estendido grande B e fita aderente granulada, belezinha? Vamos ver como que ficam as camuflagens dela. Olha só a gold, olha, ficou bonita. Nossa, prata. Curti. Damascos, diamante. Nossa, o diamante ele tampa tudo, tá vendo? Ele tira a escrita ali, ó, do Roach 29. Ele tira também a escrita do Shot ali em cima. Ah, não gostei que tampou, não gostei. Mas ficou legal. Até as skins sazonal. Olha essa daqui não tem como, né, gente? É a skin mais bonita que tem da sazonal. Essa aqui é o azulejo. E essa aqui é a nova skin de torneio que eu nem liberei ainda pra vocês terem uma noção. Mas eu vou liberar nesse próximo fim de semana. Vou estar jogando também com o Woods, diversão no sol. Eu vou pra guerra com os peitão de fora. Coloquei uma boia em mim, tô com pau de selfie, qualquer coisa eu vou dar pausada de selfie em todo mundo. Tô de shorts, acabou machucando o joelho, mas não dá nada não, galera. A gente tá preparado pra guerra, entendeu? É assim, tem que tomar tiro mesmo na pele pra gente sentir e ir sem dó. Vamos passar o carro em cima desses caras, gente. Vamos passar o carro. Deixa eu fazer a inspeção dela. Holt 29. Só não curti a mira, né? Só não gosto dessa mira de ferro. Eu acho ela muito, muito poluída. Mas a gente tem que dar um jeito. É, a SKS automática. Completamente. Olha a tremedeira que dá essa arma aqui. Ave Maria. Até parece que tem mais recoil essa mira aqui. Que eu fiz um vídeo recente com a Olden. Que na season passada... Season passada ela foi bufada. Entendeu? Meu, esses caras gostam de fazer objetivo. Não podemos dar mole porque... Tem um cara de AWP, eu acho que ali no balcão, é. Tem um cara de AWP mesmo. O que eu vou fazer? Eu vou subir aqui em cima, ó. Ave Maria, só pedrada na cara deles, meu. Só pedrada. Ó, aqui a gente já... Tá. Eu não esperava por isso. Achei que eles não iam nascer por ali. E acabou nascendo. Eita, foi mal. Foi mal, amiguinho. Não era minha intenção deixar você morrer. Não... Era pra ter slidado. Dá um ódio quando isso acontece. Quando você erra o botão, você aperta pra você slidar e ele agacha. Não sei se vocês também passam por isso, mas dá um ódio. Ó o parkour. É o parkour, família. Ele acha que vai ficar aqui em cima. Ai. Véi, tem um boneco aqui usando o robô. É esse mesmo, ele tá usando o robôzão. Meu, ele faz muito barulho, galera. Faz muito barulho, é bizarro. Será que se eu usar... Será que se eu usar aqui o... O queima-rosca? O meu, na verdade, é lava-rosca, né? Não é queima-rosca, não. Nossa senhora. Ajuda eu. Também gostei do meu time, que meu time faz bastante objetivo.
Fala do carro que atira, galera. Fala do carro que atira. Respeita. Ó, ó. Dá nem tempo do cara pensar, então. Foda-se, vai, eu vou usar, né, galera? Vamos usar. O especialista também não é pra deixar de enfeite. E eu vou rushar, eu quero nem saber, ó. Trolei. Aí, velho, na cabeça, meu. Bem. Então rusha. Corre, corre. Nossa, velho, se o cara não tivesse meado, eu morri aqui. Eu dei apenas um tiro nele. Tem cara em cima do amarelo, que eu tô escutando o barulho dele. Correndo. Ou ele já rotacionou, na verdade. Ah, eu já não entendi o que esse cara quis fazer, não. Que pinadeira, meu. Corre não, corre não. O cara tá vindo no soco. Vai nascer pra cá. Pô, mas vou falar pra vocês, esses caras também estão perdidos, né? Vamos ser sinceros. Olha isso! Os caras estão perdidos. Ó, 41 kills. Ave, que pedrada, impiedoso. 10/0, hein? 11/0. Tá, fiquei cego, tomei tiro de sniper. Que bom que eu tequei, né? Deixa eu tentar pegar esse nuke, vai, time. Deixa eu tentar, humilde, humilde. Ah, mas aí os caras tão... Os caras ficam roubando minhas kills e já ficam no desespero, saca? Daqui a pouco eu vou perder meu nuke. Ó, o cara ali em cima, eu acho. Ó, tirou a cara. Aí, eu falei pra vocês. Eu acho que não ia dar tempo. Aí, ó, não ia dar tempo não, porque meu time tá fazendo objetivo. Olha, essa play tava bem tranquila, porque... O pessoal ali não tinha tanta noção de jogo, não tinha um cara que eu conhecia, sabe? Dos tryhard, assim, que normalmente eu fico caindo na ranked. Então por isso que deu pra fazer uma play boa, tranquila. Mas a Odin não é... meta, gente, não é meta. Ela é boa no Battle Royale, agora no MJ... Ela até deleta, mas por conta da cadência acaba atrapalhando bastante. Aproveitar que não começou a partida aqui ainda, deixem pra mim nos comentários o que vocês estão achando do áudio, se tá melhor, se tá pior, porque o que que eu fiz? Eu diminuí um pouco o volume do próprio microfone e coloquei mais perto da minha boca, tá? Pra ver se dá aquela diferença, se melhora o áudio, porque eu não tava curtindo os áudios dos meus vídeos. Tava muito estourado, tava aparecendo Luan Gameplays na hora que eu falava a minha intro. Fala galera, essa pata magia aqui. Estourava. E aí eu fico muito incomodado com isso, porque eu quero trazer a melhor qualidade pra vocês. Inclusive, eu tô querendo comprar uma câmera profissional pra ficar estilo BRK Zedu, estilo Funk Black Cat, sabe? Esses youtubers gigantes. E eu quero muito investir pra melhorar a qualidade aqui dos vídeos. Nossa, que demora. O cara fica ali no WhatsApp, né, no Xvideos, Red Ribs, e não vem pra partida, cara. Aí é sacanagem. Aê, aleluia, vamos. Pior que é dominação. Dominação é foda, galera. Dominação é foda. É um dos piores modos, na minha opinião, desse jogo. Olha. Olha a foto do cara, irmão. Ah, tá achando que você é quem? Tá achando que você é quem? Eu vou fazer spawn trap, venha. Vou tentar ficar fazendo essa marcação aqui, galerinha. Ué, você toma tiro e mesmo assim vem rushando?
Não, Nanina, não. É isso. UAV online. Enemy contact. Our UAV has been destroyed. Eita! Losing alpha. Olha como o carro antigo é forte. Eita! Será que esses caras vão ficar bravos comigo? Será que eles vão ficar bravos comigo? Ah, mas aí vocês também tá bobeando, pô. Tá vindo aqui, daqui pra mim? Parece que finge que eu não tô aqui. Dá licença! Caraca, quase que eu morro. O moleque ficou na minha frente aqui me travando. Ó, pegamos a Advanced UAV. Peguei a Advanced UAV praticamente parado, né? Mas se esses caras pegarem a A, vai complicar pra mim. Nossa senhora. Recapturing Alpha. Vem, seu filho da mãe. Lost Bravo. Ai, caramba. Pega essa C aí, time. Pega essa C aí. Faltam apenas 6 kills pro Nuke. 6 kills. Minha mão começa a suar quando eu tô muito perto do Nuke. Meus pés também começam a suar. Ó, vamos lançar o Vant. Não rouba minha kill não, véi. Vocês não querem que eu pegue um nuke pra gente? Nossa, eu vou jogar feio, hein. Vou jogar feio. Não vou nem querer ganhar a partida agora. Boa, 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 boa. Nem vou usar. Tá, nem vou usar esse Vant. Anti-R. Vou deixar pro próximo. Não, tá coisa linda, galera. 4 kills, meu. 4 kills. Não posso vacilar, não. Eu vou ficar na C aqui. Nossa senhora, eu tenho medo dos caras rusharem em mim. Tá bom que ninguém rushou em mim. Obrigado, tá? Obrigado, obrigado aí, ô... Pegaram Stealth Chopper. Pior que vai dando aquele medo, hein, galera. Mais 2 kills. Mais 2 kills só. Aê! Aí, agora minha mão vai até parar de suar, que minha mão tava suando. Não, não vou negar. Vou até pegar o paninho da alegria. Ó. Paninho da alegria, porque agora é o momento da gente tryhardar e tentar ganhar essa partida aqui. Porque é sério, tá suando a minha mão. Já pula nessa B aí, time. Já pula nessa B aí, já vamos pegar ela. Bora, bora. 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 Então vai, vai, vem ruxar, vem. O cara quer que vem... Tá querendo muito me matar, mano. O cara tá querendo muito me matar. Não vai, velho. Não vai pegar eu. Ó, não vai, não vai. Ai! Nossa! Corre, moleque. Corre, já pra dar mais tiro. Corre, corre, corre. Corre, corre, corre. Dá aquela limpada na mão de leves no bigode também, que eu nem tenho bigode, mas às vezes dá aquela suada no bigode. 29, hein? Vou tentar acabar com isso aqui com zero. Ai, meu Deus do céu, o cara ali em cima. Objective almost complete.
outra. Não, galera, tomei. Segura essa C aí, time. Ah, como é que vocês perderam a C, velho? Aí ferrou, né, galera? Perder a C, agora vai perder a B. Ah, mano. Agora pega essa A, isso. Pega a A, agora segura a C também. É, perdemos já. Já era, galera. Não, já era não, já era não. Nossa, ganhamos. Ganhamos, os caras só ganham se der triple cap agora. Coisa boa, coisa boa, vamos. Eu queria morrer nenhuma vez, só que não deu. Mas tá aí. Fala do homem do peitão de fora. Fala do homem dos peitos de fora. Peito de ferro. Eu quase nem pego o nuke, porque eu sou muito afobado. Mas pelo menos essa aqui eu mantive a calma e consegui. 38/4. Merece o seu like, viu? Merece o seu like.